Quando usamos os nossos pensamentos de forma correta, coisas mágicas podem acontecer na nossa vida. No vídeo de hoje, eu vou te dizer exatamente o que fazer de forma correta para que você atraia para a sua vida saúde, dinheiro, prosperidade, relacionamentos ou seja, aquele carro que você tanto queria, aquelas dívidas que você jamais conseguiu pagar. É só você seguir as minhas orientações nesse vídeo, aplicar, que você vai simplesmente conseguir. Eu sou o professor Carlos Dantas e aqui no canal eu treino as pessoas com lei da atração e desenvolvimento pessoal através da metodologia APAC o método mais fácil e rápido de obter resultados usando o poder da mente. E hoje eu trouxe um depoimento inspirador de uma pessoa que tem aplicado. O método PAC na vida dela. Eu tenho trazido alguns depoimentos em alguns vídeos e isso tem motivado muita gente. Tem muito seguidor, muito aluno que está é, percebendo isso, está se aproveitando disso e obtendo resultados. Então, gente, o que a gente extrai de um depoimento é exatamente o que a gente deve fazer para conseguir a mesma coisa. Fica a dica do professor. E esses depoimentos também funcionam como modelos, porque na, na metodologia PAC, o que funciona para um funciona para todo mundo. Então, se você aplicar certinho, você também conquista seu carro, sua casa. Ou seja, você cria sua realidade a partir do seu pensamento. Então, vamos lá ao depoimento da aluna que aplica a metodologia PAC. Depois, a gente extrai do depoimento dela o que ela fez e aí vamos colocar em prática. Vamos lá? Bem, gente, vamos ao depoimento. Né? E esse depoimento é da minha aluna, da minha treinada, Marilsa Manzano. A aluna do treinamento com a metodologia PAC. Vamos lá. Eu vou deixar o meu depoimento. Eu precisava tomar uma decisão. Vivi agoniada, com medo. Eu tenho uma hamburgueria e o que aconteceu? O dono do prédio morreu e foi para inventário. Virou briga entre os irmãos. Eu precisava sair de lá urgente. Mas na minha cabeça eu me perguntava como. Não tenho dinheiro, as vendas não estão pagando nem as despesas, minha conta está no vermelho, etc. Foi aí, pessoal, que conheci o professor Carlos Dantas. Ele me disse que eu, que só eu podia mudar minha história, que era que eu era mais poderosa do que imaginava. Nossa, ele me encheu de coragem. Até nesse ponto eu estava tentando alugar outro ponto comercial, mas sem nenhum sucesso. Foi aí que peguei meu espelhinho. De passar batom e na frente do espelhinho eu peguei uma folha de papel e uma caneta e disse: Parabéns, aqui está o seu contrato de locação, pode assinar que deu tudo certo. Peguei a caneta e assinei, me visualizando no meu novo ponto comercial em frente ao espelho. Gente, explodiu naquele momento uma alegria tão grande, me senti tão feliz que cheguei a sentir dor no peito. Depois disso, fiz igual a Margarete, comecei a viver como se tudo já tivesse dado certo e fui fazer a cotação de preço com o pintor, com os pedreiros, com o rapaz para fazer a reforma na, na fachada e daí para frente. Reformar minha cozinha, uma nova hamburgueria e sempre com muita alegria. Dois dias depois, sabe o que aconteceu? A imobiliária me ligou dizendo que o dono aceitou a minha proposta. Gente, isso foi apenas o começo. Eu tenho vários depoimentos, porque depois que eu conheci o professor, uma explosão de bênçãos caiu na minha vida. E tudo, mas tudo mesmo, tudo que faço se realiza com alegria, facilidade e muita glória. Gratidão eterna ao professor, ele mudou o meu modo de pensar e assim eu mudei a minha vida. Pessoal, tudo que aconteceu depois que eu assinei meu contrato na frente do meu espelhinho foi muito mágico. O universo começou a me mandar pessoas, prestadores de serviços, tudo começou a fluir como mágica. Agora me pergunte, mas e o dinheiro? Você não disse que estava no vermelho? Pois é, gente, o dinheiro eu continuo ganhando o mesmo valor que sempre ganhei, mas o meu dinheiro abençoado começou a render, igual Jesus que multiplicou o pão e os peixes. Gente, juro por Deus. Tem dia que eu não acredito como as coisas fluem. Fácil quando você acredita. O que eu faço? Eu faço a minha parte, sem medo, porque agora apenas acredito no sucesso. E o como? O universo resolve simples assim. Quando minha hamburgueria ficar pronta, vou mandar as fotos para vocês verem. Acreditar é o primeiro passo, é fazer a sua parte. E a segunda, o resto, o universo te traz com alegria, facilidade e glória. Bem, gente, vocês viram aqui que o depoimento é lindíssimo, né? Verídico, inclusive. Né? Agora sim, é, vamos lá tentar extrair o que nós podemos desse depoimento maravilhoso da Marisa. Primeiro ela aceitou o poder que tinha dentro dela, eu consegui despertar nela um poder que ela já tinha, só não sabia o tamanho. e o tamanho do poder da Marisa é o tamanho da fé dela. O tamanho do poder do Carlos Dantas é o tamanho do poder da fé dele e assim sucessivamente. Então sim, é o poder, o seu poder está todo dentro de você. Ele é enorme, agora precisa que você acredite que você tem esse poder e aí ele se torna ilimitado. Então, acreditar que o poder está dentro de você, que tem que sair de dentro de você, como aconteceu com a Marilza, é fundamental. Segundo, a Marilza usou a técnica do espelho o maior poder de afirmações que existe. Vamos olhar? A afirmação feita pela Marilza em frente ao espelho. Parabéns, aqui está o seu contrato de locação. Pode assinar que deu tudo certo. Pronto, gente. A técnica do espelho nada mais é que você, mais parabéns e mais o seu desejo. Ela, no caso, poderia dizer parabéns, o seu contrato de locação foi assinado. Você pode simplesmente dizer parabéns, você conseguiu o um emprego desejado. Parabéns, você conseguiu pagar todas as suas dívidas. Parabéns, a sua empresa prospera a cada dia. E daí para frente, a técnica do espelho é sensacional. Terceiro, o principal, ela fez a técnica do espelho com sentimento de posse, decreto, afirmação, a técnica ela diz painel de afirmação. Vamos ver o que ela disse aqui? Gente, explodiu naquele momento uma alegria tão grande, me senti tão feliz... Que cheguei a sentir dor no peito, ou seja, ela foi para frente do espelho determinada, a emoção tomou conta. Simples, não é? Quarto, gente, ela fez a parte dela. O que, que eu digo? Nada vem de fora para dentro, tudo vem de dentro para fora. Faça a sua parte que o universo vai conspirar a seu favor, vai mover coisas e pessoas para que o seu desejo se realize. Vamos olhar aqui o trechinho? Fazer a parte dela no caso foi: comecei a viver como se tudo já tivesse dado certo e fui fazer a cotação de preços com pintor, pedreiros, rapaz para fazer uma nova fachada e etc. Para a reforma da minha cozinha, por uma nova hamburgueria e sempre tudo com muita alegria. Gente, ela fez a parte dela, ó, técnica do espelho, fez com fé e depois começou a colocar em prática. Gente, e aí ainda tem aqui uma quinta, um quinto elemento para extrair do depoimento maravilhoso da Marilsa. Que é o que, gente? Ela entendeu que o como não te pertence, não pertence ao Carlos. O como as coisas vão acontecer pertence ao universo, a Deus, ao é que você entender ela esqueceu como ela simplesmente levantou a cabeça seguiu as orientações que foram dadas para ela dentro do treinamento com a metodologia APAC e ela simplesmente aprendeu que o como não pertence a ela e seguiu em frente veja... veja aqui o que ela escreveu ela escreveu o que eu faço eu faço a minha parte sem medo porque agora apenas acredito no sucesso e o como o universo resolve simples assim foram as palavras da Marilza. Concluindo, pessoal. Siga esses cinco passos que a Marilza seguiu, que as coisas também darão certo para você que são. Aceite o poder que existe dentro de você. Fundamental. Use as técnicas com fé. Tenha o sentimento de posse. Faça a sua parte. O como é com o universo, conforme a Marilza nos mostrou. Gente, como vocês perceberam a metodologia para que é muito simples você não leva tempo menos de três minutos por dia a Marisa tomou uma atitude, foi para o espelho, olha o que deu. Então gente é muito rápido e muito simples por isso que está se tornando cada dia mais famosa E você se não for o seu momento assim como o da Marisa de entrar para o treinamento mas eu te convido a entrar. Porque lá você vai encontrar uma plataforma de conteúdos, um passo a passo, para você entender as coisas e ir aplicando conforme a Marilza fez. Ela seguiu passo a passo, tirou as dúvidas comigo através do grupo de alunos, que lá eu estou presente. Eu passei um pouco da minha experiência, falei para ela, orientei como ela deveria agir. Ela simplesmente seguiu as orientações e hoje é uma das, depoente, das maiores depoentes, porque isso aqui é apenas um dos vários depoimentos que a mariusa já nos deu. Então, se não for o seu momento ainda, começa a aprender a metodologia PAC, maratonando aqui o canal. Tem vídeos de aplicação, vídeos de preparo, vídeos de controle, vídeos com as técnicas, dicas, vídeos de mantas para você já experimentando essa metodologia maravilhosa que transforma literalmente a sua vida em todos os setores. Então, faça como a mariusa Entra agora no treinamento com a metodologia PAC, vai agora no link da descrição clica, faz a inscrição e começa a participar do método mais rápido e fácil de obter resultados com lei da atração na internet. Mas se não for o seu momento, começa agora a maratonar o canal, sai desse vídeo, procura outro, tem vídeo de preparo, de aplicação, de controle, de técnicas, vídeo de depoimentos para você conhecer outras Mariusas. Até o próximo vídeo. Foco, fé e muitos resultados.